Just Dances, tudo bem com vocês? Bom pessoal, vocês acabaram de conferir a coreografia de Sorry, do Justin Bieber, do Just Dance 2017. E se vocês gostaram do vídeo, por favor, deixe o seu like aqui embaixo, comente o que vocês acharam, deixe suas sugestões para os próximos vídeos, inscreva-se no canal Bruno Dance e compartilhe o vídeo nas suas redes sociais, porque tudo isso ajuda bastante o canal a crescer. E eu gravei direto da Avenida da Abolição, aqui do centro de Fortaleza, no Ceará, onde estou passando as minhas férias. Obrigado por assistir, um beijo, tchau e até a próxima! E eu gravei direto da Avenida... Agora tira fotos.